Novamente o ministro Xandão. Como ele já vinha prometendo, ele determinou o bloqueio do Telegram em todo o Brasil. Xandão, na sua perseguição pelas fake news bolsonaristas e na teimosia que o Telegram tem em dar uma banana para o Estado brasileiro, determinou que o aplicativo seja bloqueado em solo brasileiro e essa decisão terá que ser cumprida. Eu vou trazer para você isso aqui rapidão, em edição extraordinária. Só peço para que você pare aquele segundinho para sentar o dedo no like. Quebra a tela, sem dó nem piedade, se você apoia a medida, se você está disposto a ficar sem o Telegram aí, para que nós tenhamos uma eleição mais justa e com menos fake news, já que o aplicativo se recusa a atender às exigências do STF. Senta o dedo no like, se inscreve no canal, aqui se combate todo dia o bolsonarismo. Não vai dar para colocar para vocês na tela a notícia, mas eu vou ler aqui, tá no portal G1. Ministro Alexandre de Moraes determina o bloqueio do aplicativo de mensagens Telegram em todo o Brasil. Essa decisão atende a um pedido da própria Polícia Federal. Então veja bem, a própria Polícia Federal foi que pediu o bloqueio. O Xandão, como em muitas vezes, só está atendendo, porque como juiz do caso, cabe a ele tomar essa decisão. Ministro Alexandre de Moraes, Supremo Tribunal Federal, suspendeu o aplicativo Telegram em todo o país, o concorrente principal do aplicativo de mensagens do grupo Facebook ou WhatsApp. A ordem atende a um pedido da Polícia Federal e foi encaminhada às plataformas digitais de provedores de internet, que são as responsáveis por colocar em prática a decisão do ministro. Essas plataformas e provedores devem adotar os mecanismos cabíveis para impedir que a pessoa em solo brasileiro utilize o Telegram. Que é o seguinte, você acessa a internet, mas para que você consiga se conectar à internet, isso passa por um filtro do seu provedor. Seu provedor, na verdade, escolhe o que você pode ver, né, desde sempre, com a velocidade que ele quer que você acesse. Mas ele também pode simplesmente impedir que você acesse um site. Como ter uma determinação judicial para que isso aconteça, os provedores devem cumprir. E aí, se você digitar www.telegram, você não acessa. Se você abrir o aplicativo internamente tenta acessar os domínios do Telegram e não vai conseguir também do mesmo jeito, você vai pegar uma mensagem de erro. Existem maneiras para driblar isso usando roteadores, sites de VPN, né? Mas, em síntese, o público, o leigo, a massa, não vai conseguir acessar. A TV Globo apurou que a ordem para o bloqueio do aplicativo de mensagens ainda está em fase de cumprimento. As empresas estão sendo notificadas pela Anatel. No último domingo, dia 13, uma reportagem do Fantástico mostrou que o Telegram é usado para propagar discursos de ódio, tráfico de drogas, comércio de dinheiro falso, propaganda nazista e vendas de certificado de vacinação. O Telegram e o WhatsApp, é importante registrar que isso não é uma qualidade só do Telegram, ele proporciona que as pessoas conversem o que quiserem na privacidade, se conversem em massa, mas de forma privada, como se fossem organizações secretas, reuniões secretas. E isso acaba sendo uma deep web de bolso, de tráfico de drogas, tráfico de armas, de crianças, de órgãos, tudo que você quiser fazer pode ser realizado sem gravação, é um prato cheio para bandidagem. E eu peço a você que deixe a sua opinião sobre isso. Você acha que a privacidade na telecomunicação em grupo, não é a comunicação privada, ponto a ponto, de pessoa a pessoa, é em grupo, é em massa, para 100, para 500, para 1.000, 5.000 pessoas. Você acha que deve existir privacidade nesse tipo de comunicação no mundo que a gente vive hoje? Deixa a sua opinião. Eu, particularmente, isso é muita opinião, né? Não entra para essa área dos fatos. Eu acho que certas liberdades têm que ser tolhidas para que se cumpra, para se garanta a segurança pública, inclusive a de telecomunicação, nesses casos, né, de comunicação em massa. Comunicação em massa sem filtro, sem análise, sem a possibilidade de verificar quem está fazendo aquele crime, não deve ser permitido, na minha opinião, mas deixa a sua. Falta de cooperação, e aqui entra a razão de bloqueio em vez de conversa, né? A decisão de Alexandre Moraes atende um pedido da Polícia Federal que ocorre após o Telegram não atender as decisões judiciais para o bloqueio de perfis apontados como disseminadores de informações falsas, entre eles o próprio perfil do Alan dos Santos. Você vai lembrar que o ministro derrubou o perfil do Alan várias vezes, ele só cria outro. O Telegram não bloqueia o cara, bloqueia aquela conta apontada no processo, isso acaba sendo um subterfúgio, acaba sendo um aliado do crime. O Telegram acaba sendo ali um aliado desses crimes. Um dos aliados mais próximos da família Bolsonaro, Alan dos Santos, é investigado no Supremo em dois inquéritos que apuram divulgação de fake news e ataques a integrantes do próprio STF. Também identificou uma atuação de uma milícia digital. No ano passado, Moraes determinou a prisão do blogueiro que está foragido nos Estados Unidos com a cobertura de Bolsonaro. Fazendo um adicional aqui que não está na matéria,
Você vai se lembrar que o próprio ministro Roberto Barroso, lá no TSE, em outros momentos, já tentou, já mandou carta, já mandou e-mail, já mandou documento oficial, sinal de fumaça, correio amoroso de festa junina, nada faz o Telegram responder às intimações da justiça de um país soberano como é o Brasil. Vale lembrar que o Bolsonaro teve lá na Rússia, que é o país de origem do Telegram, para combinar estratégias que a gente mal pode imaginar de divulgação de fake news, ataques de instituições utilizando servidores desses aplicativos. Então, é importante, nesse momento, sugiro, peço a opinião de vocês, mas também sugiro que a gente fique do lado da justiça brasileira. Por quê? Porque muitas pessoas, se preparem, se for bloqueado mesmo, vai aparecer muitas pessoas para reclamar, falar ditadura de toga, que está impedindo as pessoas de trabalhar, vai ter todo esse discurso. E é nessa hora, na minha opinião, que a pessoa tem que decidir se é patriota ou não. Certos sacrifícios são necessários. E esse momento é um momento de sacrifício verdadeiro e que nem custa a vida de pessoas. Você não vai morrer ninguém se você ficar uma semana ou duas sem o Telegram, ao menos para mandar uma mensagem de que aqui não é uma república de bananas. Aqui decisão judicial se cumpre, beleza? Mas é claro, isso é opinião. Eu sempre deixo muito claro aqui no canal que opinião é opinião, fato é fato. Deixa a sua. Sua opinião é a coisa mais importante desse canal. Se inscreve, senta o like, compartilha o vídeo nas suas redes sociais. Siga os vídeos dos nossos colaboradores que vão sair no ar aí a partir da semana que vem. Já tem o companheiro Zambada gravando. Hoje a companheira Babi Tostes começa a fazer alguns conteúdos. Você verá provavelmente mais tarde. Comenta no vídeo deles, dá like no vídeo deles, participa do vídeo deles se você gosta. Eu tô por trás de todas essas produções, tô editando, tô roteirizando, tô checando se a qualidade tá à altura. Então quando você os vir falar, os vir argumentar, você sabe que ali tem a mão do canal Rony Telles, levando sempre a responsabilidade que a gente conquistou, que a gente entende, que a gente respeita ao longo desses 3 anos de trabalho com vocês, chegando no 4º ano, beleza? Muito obrigado por esse carinho, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais, se inscreve, a gente volta mais tarde. Um abraço, fui!